Olá, espero que esteja tudo bem com você. Aqui é o Guto Azevedo, professor de matemática. Este é mais um vídeo do PET volume 3 do ano de 2021. Neste vídeo vamos resolver as atividades da semana 4 do segundo ano do ensino fundamental. Para assistir a todos os vídeos sobre o PET do ano de 2021 que já foram publicados até o momento, clica no cartãozinho que vai estar aqui próximo onde eu estou aparecendo na tela do seu computador ou do seu celular, ou então clique no primeiro link que aparece na descrição. E a qualquer momento do vídeo, se você quiser, claro, curta, compartilhe com outras pessoas e aproveite para se inscrever no canal clicando nesse botãozinho que aparece no canto inferior à direita da tela onde está escrito assinar canal. Número 1. Pense e responda. Letra A. Como você faria para dividir ao meio uma laranja? Olha a minha resposta. Eu tentaria com uma faca dividir a fruta em duas partes iguais, mas a sua resposta pode ser diferente, tá bom? Há outras respostas possíveis. Letra B. Como você faria para dividir ao meio um pacote de biscoito? Há várias formas de fazer isso, mas olha como eu faria. Eu abriria o pacote e dividiria a quantidade de biscoitos em duas partes iguais. Número 2. Marque um X na nota que representa a metade de 10 reais. A metade de 10 reais é 5 reais, então você marca um X abaixo da nota que tem esse valor, como eu fiz. Número 3. Circule no desenho abaixo a metade das bolas. Vamos contar quantas bolas há? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A metade de 12 é 6, então circulamos 6 bolas. Agora, escreva o valor da metade por extenso, ou seja, com palavras. E está aí o número 6 escrito com palavras. Número 4. Desenhe o dobro das quantidades que se encontram nos grupos de desenhos. O dobro de 2 bolas é igual a 4 bolas. O dobro de 3 petecas são 1, 2, 3, 4, 5, 6 petecas. O dobro de 5 maçãs são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 maçãs. E o dobro de 4 flores é igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A quantidade de 8 flores. Prontinho, está certinho e completo. Muito bem, finalizamos aqui a sequência de atividades da semana 4 do segundo ano do ensino fundamental, do PET volume 3 do ano de 2021. Se você gostou, claro, se quiser, se achar que pode e deve, curta e compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Grande abraço, bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau!